presence, I wrote a horror story that is coming true. Jagger had been my editor, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. Some part of me had been aware enough to write my escape into the story. Together, we can create something absolutely wonderful. The Lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. My mom gave me this old light switch. The clicker. Alice is being kept in a dark prison. I need to find Cynthia Weaver to fix this. It's your fault, and you're gonna pay for it. Ora, sejam bem-vindos então para o episódio número 5 de Alan Wake. Vamos lá ver o que é que vamos fazer agora neste episódio. Ficámos então com um bocadinho do que vimos na semana passada, ou no episódio passado, se assim se pode dizer. E vamos então agora ver aqui a introdução, visto que estamos presos com o Barry. Aquele agente do FBI tinha-nos apanhado no último episódio. Uou, estamos a ter então um sonho com a velhota das luzes. Oh, velhota. Aquela velhota maluca que nós tínhamos visto logo no início do jogo, basicamente, no diner, exato, Bright's Diner. Vamos então ver o que é que se vai passar agora. Ui, o Alan está a dizer ao Barry que perdeu todas as folhas de manuscrito. O Barry diz que a língua dele mandou uma cagadita na boca dele. Está com um hálito. Ouve lá. Ah, não vomites para ir para o chão, chaval. Tem calma. Tem greasy. Eu gostava de ter vazado aqui. Não bebes mais nada, Barry. Eu preciso falar com Weep. Ui. Dá para dar um bocadinho aqui? Não dá. Pronto, estou a dizer basicamente ao Barry que preciso falar com a Cindy Weaver. Oxe, o meu colar. Ouvi o gajo FBI. Ui. O gajo da FBI está então a gozar comigo. A Sheriff Sarah está ali a ouvir a história. Agent Nightingale, I want to talk to your superior. Cá está o nome dele, Agent Nightingale, eu não lembrava do nome dele. Look, that's not possible right now. Man, abre lá a porta e deixa-me bazar. Uou. Luz a apagar-se. Pronto, estou a ter um flash. Uou. Que é isto? Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. A Sarah está tentando nos ajudar. Nightingale está a tentar, ou Nightingale, ou whatever, está a tentar que nós não saímos daqui. Chamamos Stephen King. Uou! Que é isto, belhote? Podes crer? Apanhar o manuscrito. Já comecei a borrar agora a cuequinha, logo início, eu cozinho o manuscrito. Uop, mais um manuscrito para poder limpar a cuequinha. Siga! Oh Sara, avança, Shona, arranca. Calcanhar na nalga, arranca, chavala. Vá lá, Sara. Maluca, liga lá isso. Liga isso, chavala. Liga-me isso! Ah, aleluia, fez luz. Ah, Sara já deu à luz. Vá, abre lá a partita. Vá, o que é que é programar? Olha, cá está. Pilhas, lanterna, balas e pistolinha, mais balas. Giz não posso apanhar. Que é isto? Caçadeira, velhote. E umas... os cartuchos de caçadeira, vamos lá então. Eu estava basicamente a dizer à Sheriff Sarah que só se pode magoar as criaturas no escuro. Pronto, ela diz para o Barry ficar aqui à espera que liguem para ela para os avisar os amigos dela. Desculpa lá ter mandado isso para a cara. Basicamente, a Sarah disse para o Barry fazer umas chamadas para os meus telefones que ela deixou, para dizer o código
quer a Night Springs, quer supostamente uma série de televisão. É um código que ela tem, que é um código que ela tinha com o pai dela. Pronto, ela diz que assim que tivermos o helicóptero a funcionar, que vimos buscar o Barry. Bora lá! Uou! Estou contigo, chavala. Arranca! Arranca, Sara! Oh, Sara! Sim, senhora, já te vi. Estás sexy. Bora lá, então vá! Que chega a brincadeira. Uou! O que é aquilo? Pronto, ela diz que é pimos para o outro lado, por cima do telhado, que é para abrir o portão, porque ela é muito fina e não, olha, desce para ali, ela é muito fina e não abre portões, nem salta portões, só mesmo nós somos aqui o Spider-Man e a Maria, não são portões, vá, opa! Trepa lá. Vamos lá então subir isto. Com muita calma. Com gabarinho. Devagarinho. Com muito gabarinho. Ah, bora lá. Estamos então no telhado. Cheio da nhanha. Dos fantasmas. Ou sabe como é que se pode chamar. Tirar aqui esta nhaca toda. Parece-me bem. Ali também. Oi? Aquilo. In the light you can hurt them. Ou seja, na luz nós podemos fazer-lhes mal. Olha, flares. Dá sempre jeito um flare. Opa! Vamos trepar então aqui o silo. Ora. E agora? Vamos subir aqui para o telhado. Está aqui mais. Oi, e pisando, hein? E pisando. Uou! Ah não! Estes corvos malandros! Isso não pode ser! Sai daqui! Brinquemos, ok? Sai daqui! Sai para lá, bichinha! Bichinha! Vá, vamos então. Hey, Sheriff! Xerife! Night Springs? What's that all about? Ah, ele está então a perguntar. Pronto. Eu perguntei à xerife o que é que queria dizer então Night Springs e ela diz que é uma piada, que Night Spring era uma série que ela dizia que seria baseada nesta cidade. Não conheço a série, mas pronto, é uma piada, ela sabe. Ela diz que as chaves... Uou, balhote! Pois é, olha... Pago. Não, isto vai ser mesmo pistola. Pistola aqui. Uou. Machada na boca. Pimba. Pimba. Tu. Vai para lá, bichinha. Ui, quis-me acertar. Pau. Pimba. Pimba, balhote. Sempre havia cartucho, eu e a Sara na loucura, os dois no escurinho que é bom. Uou. E passou aqui o carrinho dos viados, só viadinhos nesta carrinha. Uou. Isto é bem grande. Uou. Sai para lá, bichinho. Uou. Bem, eles já vêm por tudo que tem lado, já estou... Nem posso, Sara. Vai, eu estou com conta deste, Sara. Isto é meu. Toma. Dá aí no outro ninja. Toma. Bimba Maria. Sigamos para bingo. Ora então. Vamos então na loucura. Aqui. Os dois, na tranquilidade. E a Sara, na loucura. Passamos aqui então aqui para um barco abandonado. Oi, está aqui mais um caramelo. Pim, pim. Foi tu, fio, Maria. É ter sido lá. Ela dá-lhe boas. Tem aqui mais balas. Maria, vamos para aí. É para aí, sim, senhora, que tu dizes. É para aí que eu vou.
Isto também tem chaves para tudo, pá. Bora, arranca. Vai à frente. Tu queres a xerife, chavala? Isso. Follow. Ui. Segue para ali o que diz ali, pessoal. Uhum. Parece-me bem. Uou! Olha-me este malandro! Mais nada! Eu vou à frente, porque eu sou muito a macho também. Sou foda eu. Vou à frente. Oi? Apanhar isto? Eu apanho sim senhora. Eu apanho tudo, pá. Eu apanho tudo. Ora, estamos aqui perto dos WCs. Sei quem ficava muito contente de ver WCs. Não vou dizer nomes, só a primeira letra. Começa por M e termina Arcelo. É o Marcelo. Uou! Uou, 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 uou! Balhotes! Olha, flare manada para cima deles. Pau! Pima neste grandalhão, que este grandalhão está aqui, está ali. Foi o grandalhão. Sara, estou contigo. Deixa-me só fazer um reload. Boa, olha, tira mais. Tem 23 balas, Sara, mas com calma. Ora, estou a ver, mas é para apanhar, Sara. Vou ali, vou ali, vou ali. Fica aí. Cobra o esquema. Está limpo, olha. Está ligado aqui a luz. Vamos descansar com um bocadinho de luz, não? Estou na boa, Sara. Me estás na boa. Sou. Boa da foda, eu. O que é isto? Há luz, mas primeiro vou regar esta porcaria toda, pá. Espera que eu sou parvo, não. Vá. Queres que eu te proteja? Eu protejo, pá. Eu protejo, chavala. Oh, velhote, tinha de ser, né? Uma emboscada, disse aqui o Wake à Sara. E é mesmo. É que é mesmo, pá. Este já foi. Ui. Foi. Tá tranquilo, tranquilo. Caí desse lado. Tome conta destes. Está limpo. Oi? Oi? Sara, então. Achas que as gajas mamando machadadas na boca, Sara? Sejas assim para mim. Há mais? Há aqui mais um. Ou dois. Ou mais. Fónix, de onde é que isto foi? Sara, cobre-me, Sara. Um flare. Já foi. Estamos tranquilos? Só falta aquele? Hasta la vista, bebe. E foi. Olha, está aqui qualquer coisa. Assim muito branquinho. Não é nada. É uma caixa de correio, como todas as outras. Vamos então, por seguir caminho. É isso mesmo, Sara. Vamos seguir caminho, a gente não está aqui para perder tempo. Abre lá a porta, bora. Está tranquilo, está de na boa. Oi, que é isto? Três flares! Espetáculo. Tem chave desta casa? Esta Maria tem chave tudo. Ok, someone's messed with the fuse box here, but you should be able to jury rig it while I find the keys. Pronto. Eu não vou mexer aí, pá, não. Eu vou apanhar as chaves, chaval, e tu. Que é isto? Procuras a cena. Que é isto? Uma página manuscrito de como procurar as chaves. Oi? Espera aí, está móvel? Uma mensagem do Barry e disse que estava preocupado na estação, na esquadra e para a gente se despachar. Olhote, eu despacho-me. Só que eu queria encontrar a chave, mas não estou a ver. Não estou a ver aqui chave nenhuma. Aqui também não está. Será que está neste lado? Onde é que estás a chave? A chave, o dinheiro. Vamos lá de cima, se há chave. A Sara diz que a chave está lá em cima. E eu disse, só vou dar uma olhada dela.
Ok. Uou. Olha, Sara, não queria que eu viesse para aqui, hein? Aí o que é que eu descobri, pessoal? Uou. Ai. Chaval! E até os pelos das pernas saltaram agora. Vá, vamos abrir lá isto. Ora, muito bem. Tenho uma flare gun. Não vou usar, como é óbvio. Vou usar a minha flare normal. E a Maria diz-me que as chaves não estão aqui, não é? Onde é que ela meteu as chaves, pá? Oh, Sara, onde é que tens as chaves, pá? Pois, se ela me dissesse, é que era lindo. Mas ela não diz. Por isso, vamos continuar à procura das chaves. Já devo ter avisado por elas, mas não as vi, porque eu sou um cegueta. E se fosse mais chaves, onde é que eu estava? Aqui também não está. Aqui também não. Aqui parece-me não. Também não está aqui. Oh, Sara, melhor visca tu, pá. Ah. Uou! Que isso? Que isso, velhote? Tu és grande. Tu és grande. Vais de caçadeira, chival. Tem alguém? Não? Tranquilo? Ah, tem calma. Só tu. Natasha. É agora. Pau! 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 Já fostes, velhote! Metes medo nenhum. Trocar com caçadeira. Não me parece. Gosto muito da minha caçadeira. Deixa eu comer esta caçadeira. Agora vou só cuscar, hein? Eu gosto mais deste Terminators. A Schwarzenegger. Bem, aqui não estava chaves nenhumas. Oi? Um cafezito. Um cofres. Caçadeira no chão. Não é isto. Porta toda arrombada. Também não está aqui, pessoal. Será que está para aqui? Está aqui a pescar. Olha, lanterna boa. Adoro esta lanterna. Adoro esta lanterna. Ok, parece-me bem. Aqui, o que é que se apanhava aqui? Ora, pilhas, balas, mais um flare. E umas flashbangs que eu adoro também. Isto é o quê? É as chaves do helicóptero. Pronto. Tenho então as chaves. Entramos então num full motion. O quê? O Barry veio-se printar como se não houvesse amanhã, por se ele não correr, não há mesmo. Barry, acelera, chaval. Uou, uou, uou. Vira-te, Barry, rápido. Ah. Tu que queres ver? Não me digam que já perdemos mais alguém, pá. Ela diz que está fixe o Barry. Pronto, eu vou acreditar nela. Está fixe, está fixe. Vá, vamos andar correr e apanhá-lo na parte de trás da loja. Vamos lá, Sara, vá. Tranquilidade. Uma pistola. Está tudo fixe? Está? Há ninguém? Não? Está-se bem. Uou! Ei, já vês quatro. Maria. Toma. Toma. Uou, este é grande, este é grande. Isso deixa para ti, ó. Oh, Maria, isso deixa para ti. Se é grande, fica para ti. Pronto, boa time. Fizemos um boa time até. Ela mata os grandes e mata os pequeninos. Está certíssimo, está justo. Vá, vamos lá então. Definext. We can make it through the bookstore. Wheeler should be waiting for us in the backyard. Desculpa, olha, velho. Vai chamar o xerife. Está comigo o xerife, pelote. Sarah, about time somebody showed up. All the shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest. Whatever. Volta para a caminha, diz a Sarah. This town can't take this. It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual. Já deixaste tudo, pá.
Come on, let me get this door open. Wait, you got the keys to the bookstore? O Alan diz, a mesma coisa que eu, se porque é que ela tem as chaves da loja. Ela diz que uma mulher precisa de maneiras de andar à volta. Ora, pilhas, exato. Ela diz que estão a abusar um bocadinho de eu estar ali, visto em montes de livros meus na loja. Ora, diz aqui, go to church, vamos para a igreja, que deve estar lá então o Barry. Abre a porta. Merda, Phoenix. Bem, estamos então a chegar à igreja, a ver se encontramos então o Barry, para darmos para terminar o episódio de hoje. Cá estamos. Abre a porta. I'm gonna give Pastor Howard a piece of my mind about this lock. I told him to get it fixed. Whoa. Ela diz que a fechadura está marada e que ia se queixar ao padre. Chaval, fica por um lado que eu fico do outro e vamos limpar os caramelos todos. Bora? Está tranquilo? Aí vem eles. Vejo três aqui. Ora. Está tranquilo? Tá? Tá limpo? Eu vou arriscar lá abaixo. Ui! Agora vem do outro lado. Olha que estes são grandes. Manuscrito! Mais uma página de como morrer em qualquer lado. Oi, perto da igreja. Uou! Ai, temos aqui os flashes. Uou! Uou, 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 uou! Tem. Oi, chaval! É que já! Nem penso duas vezes! Onde é que eles andam? Vou meter já outro flash. Desculpa lá. Mas é mesmo assim. Vamos lá ver se. Uou, está mesmo em cima de mim! Deixa-me! Very light! Na carola! Já foi! Está tranquilo! Falta aqui um! Vou me dar o de ver light, senão vou com os porcos! Está-se mesmo a ver! Vou fazer um reload! Sara, cobre aí! Só falta mesmo um, acho eu! Não, não quero tirar a caçadeira, está-se bem! Está tranquilo! Ela já se pirou? Já? Já. Foi agreste, pessoal. Bem, estamos na igreja. Ora, aqui um focus. Ela diz que as luzes ficam sempre ligadas um dia antes da festa do viado. Como morrer na igreja, era a página deste manuscrito. Pronto, ela diz que tem de ir pela cave para ir para a parte de estacionamento. Mas pessoal, vamos ficar por aqui neste episódio. Deixem os vossos comments, vossas sugestões. Terei todo o prazer em vos responder assim que possível. Deixem também o gosto da praxe. Partilhem o vídeo nas vossas redes sociais. E para quem não subscreveu, subscreva o canal, é gratuito. Pessoal, próxima quarta-feira não se esqueçam, às 8 da noite, aqui no canal, para mais um episódio de Alan Wake. Tchau, tchau, fui!